Quanto custa a sua bike? R$19.999,99. Para de ser mentiroso, você chutou um midinho e roubou a bike, ô. Lógico que não. Quanto que custa a sua? 19K. Qual que é o ano e modelo da sua? Daqui é 1920, é Moto CG 170. É relíquia. Relíquia, daqui é das novas. Não é do mendigo, não. Lógico que ele tá mentindo aí. Essa coisinha velha dele aí, quer desmerecer a mim? Você não paga nem meu retrovisor. Farol Xenão aqui, ó, comprei ela inteiro. Qual que é o ano e o modelo da sua? Modelo 2026, com o Med Sport World 2019. Velocidade máxima que você deu aqui? 420. Eita! Na subida. Se der que eu na descida, acho que pega uns 470, 499. Mentiroso, você pedalar o pneu sai. Zero problema, nunca foi pra oficina, tudo original. E a velocidade máxima da sua? A minha pega 150. E qual que foi as modificações aqui? Só enchi os pneus dela com ar de avião, o farol dela veio num shake lá, Mas não tô vendo farol, só um cadeado aqui. que é o sabor cadeado. O que você fez de modificação, né? Botei logo um motor de avião, farolzão de trator, que ela pega uns 250. A Pô. velocidade aumentou, não era menos? Passado é uma coisa, futuro é outra. E essa aqui faz quanto por litro? 500 pedaladas a cada litro. Você usa aqui gasolina? De cachorro, xixi de cachorro. E a sua, quanto que faz por litro? A cada uma acelerada de 50 litros. Meu papai banca. Foi o pai que deu? Ah, esse aqui foi eu comprei. Eu peguei o cartão do meu pai, fui na loja e comprei. E o seu foi seu pai que te deu? Não, foi meu amigo Shake lá de Dubai. Foi roubado, mindinho. Você trabalha com o que pra manter? Eu empresto o dinheiro e cobro de uma forma diferente, né? Tem uma cara de Enzo. Que nós é sabor, Enzo, mas eu vim do gueto. Que eu tenho um link na minha bio que eu tô fazendo várias doações. Pra você participar é só clicar lá.